Veículo Oi? roubado. Veículo roubado? Veículo roubado. Já vai lá? Vehicle theft? Passaram aqui até TH já. Ok. Travel unit 01, tem aí. Ah, vou em apoio aí, né? Pursuit Drive. Tem características do veículo? Papelão, não tem nem aí. Não tem. Não passaram, só um veículo roubado. Não tem um nome. Tem que ter a garça. Veículo meio da rua. Passando o túnel. Tem far. Sabe que o túnel é B.O., né? Se perdeu ali também, cheguei. Muito trânsito aí. Longe que é DH, hein? Oh, caramba, o chato abriu pra mim. E a viatura já deu pinote, hein? A caixinha de fósforo. Tira lá do veículo. Pegou? Positivo. Tá armado? Tá armado, tá armado. Shot fire, 1199. Fire, too far. Suspect down, suspect down. Desert Eagle. É águia. É um deserto, né? Ó. Da hora. Foi. Unit 01. Agora eu vou pegar aquela viatura. Pega a fire, detetive aí, Rafael. 13 indivíduos armados. Uhum. FBI, né? Uhum. Agora troca. Troca a parte de cima e bota um coldre. Aí, ó. Pega VTR FBI. Olha o luminoso dela, Rafael. Da hora esse luminoso. Já tem detetive. Shot fire, code 9999. Shot fires. Zero 51 then 76 for location. Euron ST. Shot fires. Tá
tá atrás, atrás aí, tá do outro lado. Nossa, tem mais, tem mais, tem mais. Corre pra trás da viatura. Meu caramba, tem muito. Tem mais atirando, tem mais atirando. Dispatch, 1199, 1199 dispatch, and all units. Caramba! Mais atirando, tem mais atirando, hein? Aqui, aqui no beco, no beco, no beco! Shot fire, shot fire! Central, backup. Oh, o detetive tá entrando aí, ó. Good mod? detetive tá de good mod aí, ó. Mais, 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 mais. Tem outro ali, ó. É escuro o negócio. Nossa, tô tomando tiro pelas costas. Aqui, ó! Nas costas vai, de vocês! Vai, vai. Isso é uma cilada, Bino. Oh, uma cilada, é uma cilada. Tem mais, tem mais! Aí, aí, aqui, aqui, aqui. Oh, caramba! Nossa, mano, tá cheio. Caramba! Vamos sair desse beco. Que da hora, velho, barulho de sirene no fundo. Já tem essas, já tem o que é rio já. Eu não sei o que que é. Fala o que é rio, detetive. Não sei o que que é, não deu pra ler, porque eu tava em tiroteio, né? Vamos lá. Como que fala indo em apoio? 1076, your location. É pra próxima. Aí ó, 1076 to your location. Ah, 1076. Ó, oh, viatura, espera chegar primeiro que eu tô com a viatura descaracterizada. Vou dar uma aliada e já vou chamar o apoio. Que onde porta é essa? Vocês entenderam? Positivo. Tem far, tem far. Tem far. Criatura descaracterizada, então é melhor. Dá a volta. É homicídio, é homicídio. Pode vir que ela tá armada. Pode chegar atropelando, chega atropelando a viatura. Tá no meio da rua ali. Tá armada, tá no micro. Chega atropelando. Isso aí. Isso aí, ó. Chegou com tudo, atropelando. Suspect down, suspect down. Essa é a vítima, não, essa aqui que é a vítima. Matou é a vítima. Vítima ainda? Caramba. Não, a vítima tava morta, ela matou. Filha da mãe? Ela matou, por isso que eu falei pro policial chegar atropelando. It's 01. Chegou o corpo bombeiros também aí, ó. Par. How's it going? Vai abordar? Stop. Tá bugado esse cara, né?
Tá bugado. Vixe, atravessei ele. É espírito. Agora correu. Eu quero estar longe disso daí. Sumiu pra mim. Offer Cidel. Não, o pessoal vai dar risada com esses vídeos, eu só tô esperando, mano. Ixi, eu também tô até imaginando. Aposto que o pessoal vai pedir mais, mano. Oh, o próximo, se o pessoal curtir, é Chicago, né, Tineco? Já tem o pack Chicago pronto também. É. Pode fazer um...